Em Patinga, a Polícia Civil investiga uma mulher de 32 anos suspeita de aplicar o golpe do investimento financeiro e lucrar alto, com promessa de até 100% do dinheiro em até dois meses. Miguel Braz, você está de volta com esse caso de Ipatinga. Os detalhes desse estelionato, Miguel, tem o um número de vítimas para saber se foi grande o rombo nas contas? Saulo, de acordo com as investigações da Polícia Civil, nove pessoas foram vítimas desta mulher de 32 anos. A polícia ainda informou que o inquérito já havia sido concluído e remetido à Justiça, indiciando a mulher por sete crimes. Porém, outras vítimas surgiram. Procuraram a polícia e, com isso, o inquérito foi reaberto. O delegado de Polícia Civil, Marcelo de Castro, participa conosco dando mais detalhes desta, desta investigação. Vamos acompanhar. Existe um inquérito policial instaurado é, para investigar o crime de estelionato, é, tendo como investigada essa mulher que você se refere. Esse inquérito, inicialmente, havia sido concluído, encaminhado à justiça com o indiciamento dessa investigada. Por sete crimes de estelionato praticados, e o modus operandi é sempre o mesmo. Ela prometia investimentos é, com altos rendimentos, prometia que esses investimentos eram, eram sem riscos, as pessoas aplicavam as suas economias e, inicialmente, algumas pessoas receberam algum retorno, como se fosse um rendimento dessas aplicações. Com isso, essa pessoa confiava aquilo ali era uma coisa que realmente é, é, dava resultado, investia mais dinheiro e chegava em determinado momento essa pessoa não tinha mais retorno dessas supostas aplicações e já não conseguiam mais contato com essa com essa estelionatária e ficavam no prejuízo em relação ao dinheiro que repassavam para essa pessoa. Então, esse inquérito dessa dessa mulher que se intitulava Rainha do Milhão, ele foi concluído com o um indiciamento por sete estelionatos contra vítimas diferentes. É, quando essa enquete chegou para análise do Ministério Público, outras duas vítimas procuraram o Ministério Público denunciando essa mesma mulher. Com isso, o Ministério Público juntou outras duas ocorrências nesse inquérito e devolveu esse inquérito para a delegacia. Saulo, a Polícia Civil ainda esclareceu que além das vítimas na região do Vale do Aço, há também vítimas de outro estado, de outros estados e até do exterior. E uma orientação da Polícia Civil é que a pessoa deve suspeitar de qualquer oferta vantajosa, principalmente quando envolve investimento financeiro. O Castelo da Rainha caiu. Volto com você, Saulo. Ok, Miguel, obrigado pelas suas informações. Daqui a pouco a gente conversa com você no próximo bloco.